É o Nunes. Focou? Peraí. Focou. Calúnia! Calúnia! Nada a ver, nada a ver! Nada a ver, tio! Para, para! Nunca parou de catar o violão ali e fazer um som, né? Velho? Nunca parou, nunca para, né? É uma paixão. É um amor, né? É uma paixão que não tem explicação, cara. Fazendo alvorada, começa a cantar com satisfação. Arrei o pulmão, cortando estradão. Sai a galopa, eu vou escutando. O gado cantando, sabiá cantando. Moda boa demais! Fala aí, demais. Verdade, quando toca no boteco não tem como. Não tem jeito! Ô Danilo, como é que tá o show? Rapaz, o show tá pra cima, hein? Porrada! Porrada! É soco no peito toda hora, certo? Ah, é importante isso, né? Fantástico. Então, o show é, tá com um repertório novo, né, Ricardo? Bastante atual. Na verdade, a gente não tem um repertório próprio grande, porque nós começamos agora, né? Com o projeto do Ricardo Mopiovano. Mas assim, o que a gente tá tocando no show é pra botar pra cima, né? A galera não para. É bem animado, bem animado. No, música nova, se eu fosse certinho, minha música minha, vocês também? Se eu fosse certinho. Obrigado, viu, gente? Obrigado, Adriano. Fiquem com Deus. Cara. Valeu, Ricardo Mota e Piovani! Valeu! Você viu? Não tem tanta feiura num lugar só, né? Rapaz, é difícil encontrar, né? Boa tarde, galera que tá ouvindo Esperança, Novo Horizonte, toda aí, região. Um abraço pra vocês de cara, assim, que a saudade era muito grande de voltar aqui, viu, cara? Tamo de volta aí com força agora, hein? Uau. Segura nós! Fica quieto! É um novo trabalho, um novo projeto, é uma nova roupagem, é um novo show, então assim, ó, aquele frio na barriga começa todo de novo. Você sabe que, eu digo assim, né, você começar uma história nova, você começa com o nome dessa rádio aqui, com Esperança, né? Então a gente acredita muito porque a vibe tá positiva, tá, a proposta nossa é levar alegria pra galera, então é isso aí. É isso aí, é porque o Ricardo ele não parou, cara, ele continuou, né? E eu saí totalmente fora do foco da música, né? E pra mim, cara, é tudo novo e a gente fez um show junto aí. E cantar em Novo Horizonte, cara, pra mim é diferente, cara. É diferente e vamos pra cima, aquele frio na barriga aumenta, é a sensação deliciosa. A gente, como o Ricardo disse, a gente já tocou, a gente já fez show juntos. Só que cantar aqui pra gente é diferente. Quanto pra mim, quanto pro Ricardo também, né? Que tocou muito aqui em Novo Horizonte. Sem dúvida, sem dúvida. A gente tem uma história legal com o Novo Horizonte, sabe? O público daqui, a gente acabou criando um laço com a galera de Novo. Deixando um gostinho de quero mais. Deixando um gostinho. Você nem ia me dar moral. Você nem ia me dar moral. Mas te pego de um jeito, quase te enlouqueço. E quando amanhece eu desapareço, deixando um gostinho de quero mais. Deixando um gostinho. Ai, ai. Deixando um gostinho de quero mais. Deixando um gostinho. Deixando um gostinho, te quero mais. Deixando um gostinho. Ai, ai. Deixando um gostinho, te quero mais. Deixando um gostinho. Ai, ai. Se eu fosse certinho, você nem ia me dar moral.